adversar. Continuă apoi cu șut. Frumos. Frumoasă fază. Și-a pierdut puțin suflul Pops. L-am văzut. Of, Doamne, nu, așa ceva nu trebuie să vedem pe terenurile de fotbal. Va fi schimbat pur și simplu și a pierdut respirația. Un efort foarte mare, nu știu, să nu fie, Doamne ferește, altceva mai. A bola rolando, chega outra vez a forma dividida. Tava junto com o jogador do Flamengo. Aparentemente, o Bruno Silva, aparentemente desacordado. O Bruno Silva levou a pior porque ele ficou embaixo na queda, mas não houve jogada maldosa de lado nenhum. É grave. Não de uma gravidade, em princípio, acentuada a ponto de malandro. Olha, vamos pedir a Deus aí que não tenha acontecido nada de grave, porque eu vou te falar um negócio, é feio de ver. Chegando para fazer os procedimentos, a situação é momentaneamente grave, a ambulância vai entrar no campo. Mais próximo do estádio é. Mané Garrincha. Lamentavelmente, a contusão é grave. E o Vasco já mexeu as três, vai ficar com a mesma. Os jogadores do Vasco e do Flamengo vão empurrar a ambulância. Pifou a bateria da ambulância, cara. Isso não existe. Lá, o que eu queria, não? Rolando, chega outra vez agora uma dividida. Então vai tentar de novo, ele levanta com esse centro. Houve falta sobre o portero. O árbitro não o considera assim. E aí, tendeu no suelo Juanra, o canterano central de Albacete. Que ha caído, entendemos, em má posição. E aí, diretamente, o grave, pero não vai poder seguir. Daar ligt Nouri. Wat is daar gebeurd? Bis dahin. Und jetzt ist sogar der Krankenwagen auf dem Feld. To make his way in for Finland. Our play is going to be halted again, and this does look serious. Well, this is a country with a social conscience. Și rus, iar arbitrul Chivulete face semne disperate către banca oaspeților. E nevoie de intervenția energică a staffului medical, e nevoie de intervenția ambulanței. Scene teribile aici la Iași, îl văd și pe medicul acela.